bom dia a todos. Ótima semana abençoada, ótima segunda-feira. Ai, que dia lindo. Feira de Santana, Bahia. IBR-116. Nascendo, pôr do sol, nascendo. Maravilhoso nascer do sol, né? Olha que manhã linda. Única, hein? Linda, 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 linda. Volta 5 para 6. É, o nascer do sol é maravilhoso. O pôr do sol também. É dois horários que ele fica lindo. Tem umas imagens únicas. Cada dia é um dia diferente do outro. Que ele já tá assim, 5 para 6, hein? Aqui ele nasce cedo. Olha que lindo. Um abraço, galera. Uma ótima semana abençoada a todos. Que Deus abençoe a todos e proteja. Uma ótima segunda-feira. Que Deus dê um dia maravilhoso e abençoado a todos. Mais uma semana iniciando, graças a Deus, com saúde. Vamos pra luta, né? Vamos pra luta de novo, gente. Vamos ter bom ânimo, como diz o nosso Salvador Jesus Cristo.